時間がちょっと限られているようになりますので、ちょっとテンポとか早めにやるんですけど、次に県外通に対して、今の相打つの選手に対してやってました。で、今度は県外通の相手に対して。そうです。これ、相手、コントラール、事例対式。相手に対しての内股なんですけど、まずまあ基本的なものは、私は1、2、3で入るという形と、一歩で踏み出して2本目でも跳ね上げていくという2つのパターンがあったんですけど、まあ、この時に、今度は新運営始めるシャーレかよと、それで、イニシャルテレントラバー、運動してるし、muitas vezes ele tem entrado com um, dois, direto. この時に大事なのは、まあ、足を皆さんちょっと注意しがちなんですけど、何が大事かというと、この崩しの方向がとても大事なんです。この時に右の相手のように自分の方に引いてきても、相手と私の体が開き合っているので、引くことはとても難しいんです。ですけど、この斜め前に相手を引き出すと、楽に引き出せます。ここのポイントにいかに崩していけるか、そこに合わせて足の位置を決めていくような形で私は入ってきました。Ele está explicando o seguinte, que a puxada, o kuzushi, não adianta querer puxar como se fosse direita a direita. Tem que ser no sentido assim lateral. É como ele está explicando. O kuzushi é no sentido lateral. それで、この時にもう自分の体、自分の方向に引いてこないことをしっかり斜め、相手の一番弱いポイントに引き出す。そして次に、puxar assim, como ele está explicando. Porque não adianta puxar direto para você que não vê. Então tem que puxar para o lado. で、まあ、献血の場合は腰を完璧に回転させる必要はないので、この時に、まあ、一歩踏み出して、三歩で入る内側でしたら、この引き出しと一緒に足を一歩踏み出す。踏み出すと同時に、この二歩目の足を一歩目のところに付け加えて、そのまま入るというような形です。まあ、aqui o que ele está falando é que a entrada não precisa ter aquele giro como se fosse direita e esquerda, direita e direita. Então, como tá, a esquerda já está de lado, então ele entra com um, dois e já entra direto. Então, もう一つ、今は 3歩のステップで入りました。今度は2歩のステップで入り方なんですけど、この時は、まあ、もう初めから軸足を一歩踏み出してもこれでもコントロールします。この時に大事なのが、3歩で入れば1、2でもしっかりと回転できますけど、1歩で入った時も同じ形ですから、もう入ったと同時に腰が回転してる、足がこの投げる方向に向いてる形に持っていくことはとても大事です。この方向ですね。Vê a direção do pé. O direção do pé já tem que estar no sentido de onde vai arremessar. これが正面向いてると、入っても自分の。Se o pé tiver virado para dentro, してないので、そのまま崩れ落ちるんですけど、não faz efeito. これをしっかりと、もう一歩も踏み出すときには、3歩で入った腰の回転の状態までしっかりともう持っていくことが大事です。で、次に跳ね上げるときですけど、もう踏み出して跳ね上げるときはもう一気にそのまま斜め上に跳ね上げていくような形でもう持っていきます。このまま跳ね上げる。A entrada é uma só. Com a entrada, quer dizer, ele é direita e esse lado está à esquerda. Então a entrada é com a perna direita já virado para fora, tá? Não adianta
entrar de lado para dentro e de lado para fora. Aí entra de uma vez. Tá? Só que a puxada ele está tá chamando a atenção, que a puxada é para o lado. もう入った時にもう腰の回転してる足のさばきになってることでも入った時にはもうそのまま勢いで上に上げることが é ponta do pé para fora é como já é o sinal de que o giro do quadril já está na posição certa, tá? Então não adianta querer sem o giro fazer isso aqui, é o giro do quadril que está fazendo virar a ponta do pé. この献血に対しての